Seletiva Itiban. Final. Raul Rules, categoria 62 kg e 300 g, no corner azul. Ele tem 29 anos, 1,74m, bateu 62 kg e 200 g. Ele é de Mogi das Cruzes, representa a equipe Yoshinaga Fighting. Com você, Jorginho Garcia. No corner vermelho. Ele tem 22 anos, 1,76m, bateu 62 kg e 200 g. Ele é de Mato Grosso, representa a equipe Team Bezerra. Com vocês, Matheus da Silva. Luta programada para 3 rounds de 3 minutos. Árbitro central, Hamilton Machado. É isso aí. Vamos à quinta luta, o quinto combate final para a arbitragem do Hamilton. Jorginho Garcia contra Matheus Gomes. Vamos lá. E aí, Marcelo? Só tem uma coisa a dizer aos nossos amigos internautas: não piscam. O negócio já vem com tudo, Jorginho já vem com tudo. Jorginho aí de luvas amarelas, o Matheus com luvas vermelhas. Vamos lá, Matheus tenta dar umas joelhadas aí, boa, o Jorginho devolve com um soco de esquerda, tenta o chute, Matheus não é fraco não, hein? E aí, Marco? O Jorginho, ele já tem já uma experiência no Itiban de 2018, foi campeão dos Jogos Abertos em 2017 e ficou em terceiro lugar em 2018. E o Matheus, ele foi campeão sul-americano da UAB. Pois é, olha, a luta é boa, final. É a final aqui no Itiban Kickboxing. Tem que ir pra cima. Sai de perto, Hamilton, que o negócio tá feio. Olha lá. Ritmo forte, Jorginho Garcia vem impondo aí sobre o seu adversário, Matheus Gomes. É isso aí. E a torcida vibrando, a torcida querendo aí que o Jorginho aí desça a mão. Vamos ver. Levantou a torcida, hein? Pois é. Final, categoria 62-200. Aí no meio, mantendo a distância. Análise. Tenta soltar uns golpes aí o Matheus. Jorginho só de olho. Olha lá, chute do Matheus. Pegando bem na perna esquerda, hein? Tenta soltar o golpe. Segura agora. Clinch. É isso, solta o golpe novo. Soltou bem o Matheus, hein? Olha lá. Soltou ajoelhado o Matheus, hein? Jorginho tá sofrendo um pouco aí, mas tenta de novo. Tenta coar. A torcida ajuda. O Matheus diz com a cabeça como foi nada. É, pois é. Foi nada, meu amigo. Leva um desse. E aí, Marcos? Lutaço. Então, Jorge está se guardando e quando ele solta a pancada vai com muita potência. Isso aí, ó, final de primeiro round, hein? Esse aqui acho que foi um dos primeiros rounds mais equilibrados. No resto do primeiro round sempre alguém teve uma vantagem boa, né? Esse aqui acho que foi um pouco mais equilibrado, né? É, os números da loto tá dando 10-10 aqui. Então falei que é mais equilibrado, eu tô conhecendo o jogo. Bom, ganhei na Mega ainda, meu amigo. Não me surpreendo para qualquer um que for o resultado desse primeiro round. Mas foi uma luta muito parelha. Mostrando técnica do Matheus, agressividade e força aí do Jorge Garcia. Vamos ver agora o segundo round que a gente espera. Pois é. E aí, Marco? Concordo com o Marcelo. Poxa, o Jorginho é um cara que
tá sendo muito bem no primeiro round, mas também o Matheus não vai nos surpreender se os árbitros derem o primeiro round pro Matheus. Pois é, vamos lá. Início do segundo round aqui. Quinta luta já, hein? Quinta final desse Shiban Kickboxing aqui. Ibis Hotel, Titan Pro, Invisible Fighters, JBC, Lemos, Fusion, Rocco Pro, CBKB. Agradecendo também as equipes que vieram de outros estados prestigiar a seletiva do Itiban e a Prefeitura de Mogi das Cruzes. Pois é, isso aí. Itiban Kickboxing, segundo round dessa final, 62-200. Vamos lá. Jorginho Garcia contra Matheus Gomes. Negócio tá sério, hein? Negócio tá sério. Jorginho voltou um ritmo um pouco mais lento. Tá aguardando um pouco. É, analisando um pouco mais pra dar um golpe na hora certa, né? Vamos ver. Olha lá. É isso daí, ó. Trocação boa, o Matheus. Solta a perna. Jorginho responde agora com golpes na linha de cintura. Tenta embaixo, tenta no meio. Tenta pegar a coxa no giro. Escapou o Matheus, devolve o Matheus. A coisa tá complicada, tá muito equilibrado, tá muito equilibrado. Muito equilibrado. Jorginho tenta coar o Matheus. Tenta trazer aqui pro canto esquerdo. Olha lá, Matheus à distância. Sabe que o Jorginho, se chegar, bate. Matheus dá agora. Matheus dá agora com tudo na linha de cintura, hein? Com joelhada, hein, Marcos? Joelhada, hein? Jorginho tem que abrir o olho aí. Matheus tá começando a gostar da luta. Pois é, pois é. Ele tenta de novo. Jorginho vai com cuidado, mas esse cuidado aí não tá muito seguro não, viu? Hein, Marcelo? Me parece que o Matheus tá muito consciente do que tá acontecendo. Apesar do Jorginho vir pra dentro e o Matheus entrando com joelhadas contundentes. Realmente, pegou firme, hein? Cruzado, pegou firme, mas não pegou na guarda não, hein? Pegou, mas não caiu. Dois atletas duros. Pegou, mas não caiu. A luva dura, cabeça dura, o negócio tá firme aqui, o negócio. Por isso que chegaram ao final do Shiban. Pois é, pois é. É isso aí, exclusivo pra você, Shiban Kickboxing. Eu já levei um soco desse que eu fiquei uma semana ouvindo o sininho. É sinistro esse cruzado. Pedrada, né, mestre? Poxa, que cruzado. Olha lá, acuando, acuando. Tenta acuar. Passa o Matheus. Complicadíssimo, hein? Complicadíssimo combate, hein? Matheus conseguiu trabalhar mais na linha de cintura embaixo. E o Jorginho na parte de cima. Tô analisando certo ou não? Sim, sim. E vou te falar, hein? Matheus melhorou muito nesse segundo round. E eu dou esse segundo round pro Matheus. Mas vamos dizer que surgiu um empate. É, principalmente o golpe aí, né? O golpe colmeia, que depois você ficou ouvindo a belinha, né? E aí, Marcelo? Bom, Matheus, na minha visão, é 10-9. Mas como a luta é muito acirrada, muito disputada, os árbitros, os pontos de 10-10, ou até o terremoto do Jorginho Garcia, não estaria errado. Porque os atletas estão indo pra frente, buscando luta. Isso é kickboxing. É isso aí, ó. E o Matheus honrou o lema do kickboxing. Ficou em pé, meu amigo. Conseguiu ficar de pé. Guerreiro demais. Pois é, final, final. Isso é final. Aí o Hamilton. Início do terceiro round. Terceiro e último round. Vamos lá, hein? Vamos ver. Início do último round, 62-200 pra você. Exclusivo. Agora o Jorginho tenta coar o Matheus já, hein?
já vai pra cima. Já vai pra cima, agora afasta, ó. Prendeu, prendeu, prendeu. Tava de costa, não valeu. O Hamilton separa, recomeça. Olha lá. Jorginho fica mais na, com a guarda levantada aí, esperando, pra, analisando pra ver a hora de soltar o golpe. E o Matheus vai um pouco mais pra cima. Agora é a hora, agora é a hora. Soltou o chute, Matheus. Opa, prendeu na corda. Opa, será que sentiu aí? Acho que não, hein? Mão dura o negócio, hein? Mão dura aí, hein? Os dois mão de pedra aí, meu amigo. Olha lá. Soltou, hein? Soltou. Jorginho acua, Jorginho acua, Matheus. Olha lá, soltando o golpe, meio do ringue. Último round, grande final, grande final. 62-200, 62-200 no Ishiban Kickboxing. Para você que acompanha, para você que acompanha com exclusividade aqui. Ishiban Kickboxing, isso é o kickboxing, sempre em pé. Sempre em pé. Luta dura, luta dura. Matheus tenta trabalhar com as pernas, o Jorginho tenta segurar e por cima. Agora dá um clinch. Abracinho de urso de novo. Clinch de ursão. Forte. Olha lá. E aí, Marcos? Pois já tá ficando difícil pro Jorginho. Não, final já, hein? Finalzinho já, hein? Tá ficando difícil. E aí, Marcelo? Tá acabando o terceiro round, os atletas estão se doando ao máximo. Porque sabe que a luta ainda não tem um vitorioso. Pois é, pois é. Vai acabar o combate, vai acabar o combate. A coisa tá difícil. Ó, quase desequilibrou o Matheus, né? Ele teve que escapar agora, que senão tentou na linha de cintura o Jorginho. Tentou pegar o Jorginho na linha de cintura o Matheus. O Hamilton separa, vamos lá. Começa de novo. Jorginho tenta com tudo. Tenta decidir a luta nas cordas. Tenta com mão forte, tenta com mão forte. Segura o Matheus. Segura o Matheus. Acabou. Acabou. E aí, o homem dos números. O homem dos números do Marcelo. Vai primeiro o Marcos. E aí? Jogou essa decisão difícil pra mim. Lembrando, amigo internauta, que não é a decisão final, não é oficial. Aqui estamos comentando da luta. Mas o Matheus, ele acordou para a luta e bem provável dele se tornar campeão dessa categoria. Mas caso aconteça o contrário, os árbitros devem ter visto algo que nós não vimos daqui de onde estamos, né? Pois é. E aí, Marcelo? É, foi uma luta muito apertada, até para os árbitros, creio que vai ser difícil. Nos meus números aqui, eu acho que o último round foi muito cruzado, então... daria até um 10 a 10, mas vou arriscar aqui. Tá. Fala aí, meu filho, coragem. Tá difícil, eu não quero errar, mas eu posso errar dessa vez, com outro caso. Matheus Gomes. Mas não vou me surpreender se o Jorginho Garcia tiver com o braço levantado no final. Dois guerreiros estão de parabéns, levantaram o ginásio. Pois é, vamos lá. Vamos ao resultado oficial aí. Som. Seletiva Itiban. Final, Caon Rules, 62 kg e 300 gramas. Oferecimento da Titan Pro e do Ibis Hotel, resultado oficial. Vitória dividida. O vencedor, Jorginho Garcia. Tá aí, vencedor, campeão, Jorginho Garcia. Resultado dividido. O Jorginho Garcia, campeão Ishiban Kickboxing, categoria 62-200. Grande vitória do Jorginho aí, Marcelo. Parabéns aí ao atleta Jorge Garcia, a sua equipe,
a sua torcida. Vamos lá, entrevista. Marcos Torquato. Campeão da 62 e 300 no Carrules, o Jorginho. Eu não vou negar para você que você nos pregou um grande susto. Você começou muito bem. E no segundo round você deixou o Matheus a gostar da luta. Você deixou ele gostar da luta. E a gente ficou meio indeciso no final do round, que foi uma coisa muito laica. Dá os parabéns a você aqui, dá os parabéns também ao seu adversário. Foi uma luta bonita, uma das melhores de hoje. E quero que você fale para mim, internauta, aonde você achou mais dificuldade em lutar com o seu adversário? Então, obrigado, né? Primeiramente, agradecer a Deus, que eu estou muito feliz por essa vitória. Eu batalhei muito, treinei muito, deixei de fazer muitas coisas. Deixei uma vida para viver essa vida. E Deus está me glorificando, estou muito feliz. A luta de hoje, todos os que eu lutei foram todos adversários duros. Eu sou um tipo de atleta que está em evolução. Para mim, sempre está evoluindo. O que acontece? No meu primeiro round, eu vi que eu tinha ganhado, mas eu não esperava que ele ia voltar com aquilo. O corner dele, eu vi que ele assistiu a luta antes. Então ele viu como eu jogo fechado, ele jogou muito joelho. Mas graças a Deus eu fui forte, no joelhada que ele me deu, não pegou forte. Então eu fiquei forte, firme e com vontade. A minha luta é sempre assim, é só no coração, é vontade. É Rocco Balboa. Eu tava falando ali na mesa que você deu um cruzado. E quem tava ali na mesa ouviu. E comentei que eu já levei um cruzado desse, que eu fiquei uma semana ouvindo o sininho no meu ouvido. Você tem um cruzado muito forte, você deve ter treinado muito no saco de pancada esse cruzado. Olha, eu vou falar pra você, né? É tipo um overhand, né? O primeiro golpe que o sensei Fábio Shinaga me ensinou foi o overhand. Então, como eu sempre fiz isso, é o golpe mais forte que eu tenho. É assim, o adversário, sinceramente, ele é duro. Porque realmente quando eu acerto esse overhand, o cara cai, mano. Mas ele é duro, parabéns pra ele. É um ótimo lutador, todos aqui. É um evento de alto nível. Então, parabéns a você. Parabéns a toda a sua equipe, parabéns ao seu treinador, que ele fez um excelente trabalho com você. Muito obrigado. Agradecer a galera, a minha família que torceu aí também, a meus corner aí, o Mãozinho aí, o Talibã. Galera firme aí, muito obrigado. Isso aí. Então, galera, aqui é a seletiva do Itibã, direto de Mogi das Cruzes. Aqui é kickbox, sempre em pé. Os. Os. Itibã Kickboxing.